Ei, você, é você mesmo. E aí, minhas curras lindas, meus amigos ciclistas, estamos começando o mês, né? Mês junino, mês de canjica, de pamonha, de munguzá, de muitas coisas típicas que temos aqui no Nordeste, né? Mas também estou passando para pedir a vocês a compreensão. Estamos passando por um momento de dificuldade dentro dos hospitais com a Covid-19. Então fica aqui o meu apelo para que esse ano possamos fazer um mês atípico, ou seja, onde nós iremos colaborar com a sociedade, não soltando fogos, não soltando balões, que querendo ou não já é um risco, porque balão incendeia as matas. E o principal, as nossas fogueiras, né? As fogueiras queridas de todos os anos. Esse ano eu peço encarecidamente para todos vocês que gostam de fazer fogueira, que não façam, porque a Covid, ela atinge principalmente o pulmão. Então, quem está em casa se recuperando da Covid vai levar muita fumaça. E quem não está ou está com a probabilidade de adquirir a Covid, ela de fato realmente também pode se contaminar e agravar o quadro dela. Então eu peço encarecidamente a cada um de vocês, não façam fogueiras, não soltem fogos. Peço, por favor, essa grande gentileza, beleza? Forte abraço, fiquem na paz e logo logo estaremos juntos e misturados, se Deus quiser.